Fala pessoal, do canal Anthony Arias. Estamos aqui apresentando mais um vídeo de Subway Surfers. Esse é o segundo vídeo do canal, então eu espero que vocês deixem o like, se inscrevam no canal e ativem os sininhos para não perder nenhum vídeo aqui do canal, tá? Então bora jogar um novo cunho aqui no Subway Surfers e isso, bora. Vou ficar quieto aqui para não atrapalhar vocês, então boa gameplay aí minha. Tchau. Eu tô brincando, tá, pessoal? Agora eu vou jogar sério. Pessoal, esse foi o vídeo, tá?
Quer saber? Vou fazer mais 10 minutos aqui pra vocês. E quando que for 7 minutos de vídeo, eu acabo o vídeo, tá? Então, fiquem com o vídeo aí de novo. Não. Que saco. Pessoal, já deu 7 minutos aqui. Então, falou aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Falou!